Olha quem chegou de escola, gente! Manayane! Gente, ela recebeu o teste hoje, uau! E olha o que ela teve, gente! Nota 20, gente! Ih, essa menina aqui, e esse é teste de matemática. O teste de português também teve 20, gente, olha! Nota 20, gente! E ela estava na educação física. Fizeram educação física? Sim. Ah, é? Onde também fizeram? Sim. E amanhã? Também tem? Também tem educação física? Sim. E a Yane disse que reunião na escola. Quem tem que ir para a escola? Pode ser a mãe e o pai. Ah, é? Pode ser a mãe e pode ser o pai. Ah, é? Então o pai adire. Pai volta à noite. Pai volta à noite, no sábado não vai trabalhar. Ah, sim. Tá bom. Então troca lá do uniforme. Olha como tá bonita, gente. É uma princesa. Troca de uniforme para tomar um chá. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Acabamos de tomar chá, gente. E agora estamos aqui na sombra para cortar cabelo, Yudi. Então, gente, estamos para cortar cabelo. Ela tem muito cabelo, tá grande. Então precisa ser cortado, gente. Vai se comportar, filho? Fala, pessoal. E vou me comportar, pessoal. E vou me comportar bem. Faz tatá para o pessoal. Faz tatá. Tá. Deixa eu acompanhar o vídeo, pessoal. Então, gente, vamos lá cortar cabelo, Yudi. E é isso, gente. Sim, corta cabelo. Olha, gente, tá cortando cabelo. Uau! Cadê que está ficando bem, gente? É hora de cozinhar, gente. Vamos ferver aqui feijão. Já está fervendo. Primeiro coloquei na água. Ficou um tempo na água. Já terminamos de cozinhar. Já está o nosso almoço. Feijãozinho. E o nosso arroz. Arroz de ontem. Não fizemos arroz. E as meninas estão aqui. Já com fome. Quem tá com fome? Ninguém. Os peixinhos. E é isso, gente. Bora almoçar. Oi, gente. Já chegamos na praia, gente. Olha a água. Mas tá bem brava a água, gente. Não dá pra gente tomar banho, mas vamos apanhar frescura, né, gente? Estamos na nossa praia. E meu filho tá com medo, gente. Tá com medo da praia.
boa, então ele quer voltar. Então agora a irmã negou, já está com o pai, vai estar com medo, gente. Bora curtir a praia, gente. Navio que transporta caro, gente. Olha, bem grande. Uau. Até passa prédio, gente. Ei, passa, tá vendo? Consegue ver o prédio que estava ali ao lado dele, do navio? Não consegue? É muito grande. E olha esse pessoal aqui a tentar roubar o barco de dono, gente. E ele tá puxando essa negócio. Vai trazer pra não fazer. Vamos pra casa, gente, lanchar, tá na hora. Tem bolo lá em casa, não se espera, gente. Então, vamos lá lanchar em casa, gente. Tá todo mundo convidado pra ir lanchar.